34 metri. 60. E sopra l'auto per un meglio. 80. Sobre alto, fecha 5. Após saída, esquerda 6, não cortar. Alto. Direita 3 após saída, abre 2 saltos. Mantenha a esquerda pela depressão alto. Direita 5 após saída. Alto possível salto. Esquerda 4 média, não cortar 40. Direita 5 após saída pelo meio sobre alto com salto. Cautela esquerda 4 saída. Alto 130. Possível salto. Alto até a esquerda 6 pela depressão. Continua sobre alto.